Já prepara João Vitor Pereira, se entra montando de mal, Flávio Cátia, acordeu também com o Miguel Rodrigo Alves, montando de mal, Lana Hollywood. Já de bola de pista liberada, boa sorte a vocês, bola na pista liberada. 7-8, número 7-8. Preparando a sequência, João Vitor Pereira, se entra montando de mal, Flávio Cátia, juntamente com o Miguel Alves, montando de mal, Lana Hollywood. Zero, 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 zero.